pausa aí no meio. Tá gravando? Foi. Tô vendo uma de pederneira. Aqui do lado, pederneira. Ai. Aqui do lado, pederneiras. Aqui, por exemplo, tem... Ai. É bom? Hã? Tá. É bom? Não é propaganda, é verdade. Não, o show do telão. Cadê o telão? Tá apagado. Enfim. Esse é o telão. O show do Pirjan. Pegando o telão legal aqui. Esperar acabar a música, daí dar uma clareada na galera, daí. Quanto tempo dá pra tomar isso aqui? 2 horas? Show do piso. E aí, Silvio, o que você tá achando do show? Legal, bacana. Quer dizer que tá legal, mas tá bacana. Tá legal. Tem que fechar a peneira, agora. Será que é mais? Eu tenho dinheiro. Tá certo. Cara, estão lá dentro, lá, a gente tá se divertindo igual e não pagou nada. Quer dizer que você não pagou nada e tá se divertindo igual? Tá certo. Ah, quer dizer que você não pagou. Não. E tá aqui em cima do viaduto e, não... e tá se divertindo igual. Ah, mais ou menos, né? Mais ou menos. Repete aquela minha teoria, ó. Pertinho do viaduto. A gente tá se divertindo igual, não paga nada, a galera é espremida lá. Enfrenta a fila, enfrenta a revista. Nós estamos aqui sem pagar nada. O que você tá achando do som? Você acha que o som tá bom? Ô Adriano, tá me ouvindo? Tá alto, o que tá atrapalhando é o passa e passa de carros aqui. É, parece que é uma avenida isso aqui, mas tudo bem. Tipo, o vento do trem parece que tá na arquibancada. É, né? Verdade. Efeito realista, quando passa caminhão. Passa caminhão, treme, parece que você tá na arquibancada. Uma hora passa o ônibus ali. Dá uma pressão abaixo ali e acaba empurrando essa galera aí que tá aí perto. É o pessoal aí. O pessoal faz festa, festa. Queira ou não, é uma noite de celebração hoje. E a lua? O que você acha da lua? Você acha que é uma lua bonita? Cheia, uma lua bonita. Céu limpo. A noite fresca, agradável. Tá com uma noite fresca, agradável. Noite perfeita, só tá faltando mulher aqui. A mulher tem aí. Tem, deve ser pra lá, deve ter mais gente. Nossa,
busca infinita, não acaba nunca. Né? Eu tô perdido, já. Falando que tá escuro, não vai dar pra ver direito. Ah, depois dá pra... Depende. É, não dá pra variar, já. Passa no after lá, o alto contraste. Ali o telão. O telão, que maravilha. Mas acho que os caras instalaram o telão ali, tipo, pra atenção na galera que ia ficar de fora, mano. Ah, não, você vai ter uma galera que vai ficar de fora, vai comprar o telão, quem tá com o telão. Beleza? Valeu o investimento. Valeu o investimento. R$5 garantido. Curtiu? R$5 de volta. R$5 bem gasto, bem garantido. Bacana, legal.